eu sou a professora Camila e vim ajudá-los quanto ao som das letrinhas. Vamos começar pelas vogais. Essa letra se chama A e o som dela é A. Essa letra se chama e o som dela é E. Essa letra se chama I e o som dela é I. Essa letra se chama O e o som dela é O. Essa letra se chama U e o som dela é U. Lembrando que todas as letras têm nomes e têm sons.